4 de novembro, dia de São Carlos Borromeu. O santo que estamos recordando no dia de hoje, ele nasceu na Itália, em Arona, próximo a Milão, de uma família rica, com muitas posses, mas que principalmente conseguiu comunicar a ele, proporcionar a maior riqueza que um ser humano pode ter no coração, que é o amor a Deus, o seguimento a Cristo. Dado aos estudos, Carlos Borromeu estudou na Universidade de Pávia e em Milão tornou-se doutor em Direito e muito jovem. Interessante. Ele soube, com a graça de Deus, ir correspondendo aos dons naturais e sobrenaturais que o Senhor ia demonstrando, que as situações iam exigindo, e com coragem ele ia dizendo sim. Os santos foram pessoas de sim. Sim a Deus, sim ao bem. E de não. Não ao pecado. Não à tentação. São Carlos Borromeu. Além da habilidade administrativa e dos estudos, ele tinha lá no coração um chamado, uma entrega total a Deus. Aconteceu uma tragédia em sua família. O seu irmão mais velho faleceu e muitos pensaram, agora Carlos vai deixar da sua vida de seguimento a Cristo e de trabalho, de estudos, para cuidar dos bens, das riquezas da família. Mas não foi este o discernimento que ele teve. Diante da morte do irmão, que também era jovem, ele pensou, tenho que me preparar para a minha. E orou mais, buscou mais a vontade do Senhor e disse sim ao chamado, ao sacerdócio. Renunciou todas as posses, todos os bens materiais, por causa da vontade do Senhor. Era esta para ele. Só é possível ser santo fazendo a vontade do Senhor. Não é simplesmente vender tudo, dar para os pobres. É esta a vontade do Senhor. A santidade está na docilidade. E São Carlos Borromeu é um exemplo gritante para nós. Mais tarde tornou-se bispo, arcebispo cardeal em Milão. E que homem apostólico. Sentia com a igreja, por exemplo, no século XVI, toda aquela confusão doutrinal, o Concílio de Trento, ele que tinha uma grande habilidade de organização, de secretaria, o quanto auxiliou o Papa. O Papa que tinha uma ligação familiar com ele, tinha sido seu tio, é. Foi por isso que ele foi santo. Foi por isso que ele foi quem foi? Não, nem todos os papas foram santos. A santidade é um chamado de Deus a cada um. E só Deus sabe quem realmente corresponde. E a igreja canoniza, né? Inspirada por Deus, autorizada pelo Senhor a nos indicar que a santidade é possível e é preciso. Para todos os tempos, para todos os estados de vida, para todos os serviços da igreja, para todas as vocações específicas, São Carlos Borromeu foi um modelo de pastor na caridade, amigo dos pobres, despojado, o homem da sã doutrina, da formação dos padres, dos cristãos, das famílias. Faleceu com 46 anos. É verdade. Mas fez a vontade do Senhor aqui. Por isso, permanece eternamente e intercede por nós. São Carlos Borromeu, rogai por nós. Música.